emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Nesse momento,
Ela quer tomar meu lugar já? Pô, depois de 16 anos, já que eu passo no RH, então eu vou fazer agora original. We'll be right back.
Yeah!
pessoal, chegou o final da apresentação. Oh,